É possível a crítica literária de um trabalho não terminado e em processo de redirecionamento? Olha, é possível. É só que é assim. Você tem que sentir se é isso mesmo que você quer, tá? Porque quando você está muito na dúvida e você começa a receber opiniões, pode ser que você perca o rumo. Então, eu acho sempre mais legal quando o autor, assim, ou autora, né, respira fundo e volta para a sua autenticidade, sabe? Para o seu próprio umbigo, digamos assim, e sim, e sente o que que é melhor ou o que que não é. Mas tudo bem, se você quiser opiniões externas, pode pedir uma crítica, pode pedir uma leitura aberta, tal, mas sempre respira fundo e vê se aquilo lá funciona para você. Às vezes vem uma crítica assim super abalizada, super experiente, mas não serve. Você sente assim, não gostei, não vou pegar. Ou então vou pegar só uma parte dessa crítica. Você tem que manter essa sua base, essa sua verdade como escritor. Senão você fica assim muito Maria Mole, sabe? E acaba produzindo uma obra que não tem uma característica própria. Não é legal. Espero ter respondido.